esse congestionamento se formou depois de um acidente que aconteceu por volta de 3h50 da manhã desta quarta-feira. Nós estamos no quilômetro 424 da BR-020. Aqui ainda faz parte de Fortaleza, pois lá na frente, mais adiante, já é Maracanaú. Mas aqui, neste ponto, ainda faz parte da capital cearense. Esse acidente, eu repito, aconteceu por volta de 3h50 da madrugada, envolveu este caminhão que vocês observam nas imagens. E olhem só, de acordo com informações repassadas pela Polícia Rodoviária Federal, o motorista do carro perdeu o controle devido a uma pane mecânica, isso mesmo, uma pane mecânica exatamente aqui neste ponto. O motorista perdeu o controle, acabou caindo em uma vala. O motorista, inclusive, ficou preso às ferragens. Ele foi retirado aqui do local, inclusive com vários ferimentos, principalmente pelas pernas. Ele pouco quis falar com a nossa equipe de reportagem. A gente observa o exato momento em que a Polícia Rodoviária Federal veio até a este ponto, exatamente para poder fazer o registro dessa ocorrência. Aqui neste local, inclusive, de acordo com informações repassadas pelos próprios agentes, é um ponto onde muitos acidentes acontecem. Vez por outra, existem tombamentos aqui neste local, os carros perdem o controle. É uma situação bem delicada e, claro, que por conta disso tudo, exige muita atenção dos condutores que trafegam aqui por este ponto, onde a gente acaba presenciando muitos deles dirigindo em alta velocidade. A gente continua observando aí nas imagens o momento em que um guindaste foi acionado aqui para o local para retirar o caminhão que ficou lá embaixo, ficou na vala. Então, o caminhão está sendo retirado neste exato momento, vai ser colocado em cima exatamente de um outro carro para poder ser retirado e desobstruir esse ponto do quarto anel viário. Em relação ao motorista, nós não conseguimos a identificação do rapaz, mas que ele ficou preso sim às ferragens e foi preciso aí o corpo de bombeiros vir até este ponto para poder tirar o motorista, que saiu com ferimentos graves. Então fica esse registro exatamente de mais um acidente que acontece aqui ao longo do quarto anel viário, só que desta vez fazendo parte da cidade aqui de Fortaleza.